Glória a Deus, aleluia. Neemias capítulo 2, versículo 20. Amém? Estamos no quinto passo da campanha, né? Glória Quinto a passo Deus. da campanha. Glória a Jesus, é Na fogo. outra sexta será o sexto passo. E Glória vai a estar Deus. conosco aqui o missionário Alex, viu? Sapatinho Uma de fogo. tocha, viu? Sapatinho de Glória a fogo. Deus, aleluia. O Senhor é fiel na vida Glória a daquele Deus, homem. é. E no sétimo passo vai ser a pastora Elaine, do Aricuri. Glória a Deus. Outra tocha. Você quer vitória? Quer reconstruir seus muros? Então não perca, né, esses 3 dias, amém? Porque o Senhor ele vai fechar essa campanha aqui com chave de ouro. Eu creio, Ele meu abriu e vai fechar. Em nome do Pai. Eu acredito no meu Deus. Eu acredito no Deus que eu sirvo. Você tem que acreditar no Deus que você serve nessa tarde. Glória a Deus. Você não pode Glória, desanimar glória a por Deus. qualquer coisa, não. Aleluia. Você tem que ficar ligadinho no trono de Deus. Aleluia. Aleluia. Neemias capítulo 2.